Salve, rapaziada, diretamente aqui da minha rede. Venho informar que meu palpite para o jogo de amanhã é 1-0 para o Corinthians, tá bom? Valeu, rapaziada, é nóis. Fala aí, galera, tudo bem? Atlético de Goiânia e Corinthians. Deu aquela desanimada na terça o time, mas fora de casa o time tá bem, né? Então eu vou levar em consideração esse retrospecto. Por isso que eu acho que o Corinthians vence lá por 1 a 0, porque ele tá muito bem fora de casa. E vai seguir assim. Valeu, um abraço. Fala, rapaziada, Corinthians Atlético Goianiense. É aquele jogo que, pelo retrospecto recente entre os dois times, você falaria, pô, vai ser um jogo perigoso pro Corinthians. Mas esse Corinthians agora reforçado com a estreia do William, Roger Guedes, Juliano, Renato, me recuso a não apostar na vitória do Corinthians 2 a 0 pro Corinthians, mesmo fora de casa. Salve, rapaziada. Corinthians vai enfrentar o Atlético Goianiense fora de casa aí nesse domingão. E, mano, com certeza vai ser um jogo complicado. A gente já enfrentou eles 3 vezes aí esse ano. Mas dessa vez, com certeza, a gente vai sair com a vitória. E com o gol do William, hein? Ele vai jogar e vai meter gol. Meu palpite é 2x1 pra gente. Beleza, rapaziada? Tamo junto. Fala, fiel, saudações corintianas, passando para palpitar mais o jogo do Corinthians, Atlético Goianiense e Corinthians. Estreia do William? Se pá, hein? Corinthians 2-1. Esse é o resultado. Um abraço, tamo junto, vai Corinthians. Salve, salve, rapaziada. Domingo 6h15, a promessa raramente vai ser de jogo bom. E o Corinthians não vem colecionando bons jogos contra o Atlético Goianiense, não ganha deles desde 2017 num jogo com gol do Rodriguinho. Dito isso, meu palpite vai ser um 0x0 bem chato em Goiânia. Fala, galera, beleza? Aqui para deixar meu palpite para a próxima rodada do Campeonato Brasileiro, que o Timão vai até Goiânia enfrentar o Atlético Goianiense. Atlético Goianiense que tá meio entalado aqui na nossa garganta esse ano aí, né? O Corinthians não teve muita sorte com o Atlético nem no Campeonato Brasileiro, nem na Copa do Brasil, eles nos eliminaram. Então acho que tá na hora da gente devolver, dar um troco neles. Então acho que o Timão vence. 5 jogos sem perder, 3 vitórias e 2 empates. Acho que vamos chegar à 4ª vitória nessa sequência aí. Vamos acumular o 6º jogo sem perder. Timão vence o Atlético Goianiense em Goiânia pelo placar de 2 a 0. E olha, pode pintar gol de estreante aí. Tem um camisa 10 pintando na área. Beleza? Forte abraço a todos e vai Corinthians! Salve, rapaziada! Finalmente é dia de Corinthians, depois de mais de uma semana esperando. A gente tem aí um jogo contra o Juventude. Provável estreia de Roger Guedes e a gente também pode ter Renato Augusto e Juliano titulares. Então, mano, a expectativa é muito alta. Eu espero que o Roger Guedes se estreie com gol. E meu palpite é 4x0 pro Corinthians. Sempre com muita confiança. Vamos lá, rapaziada. Foco na vaga na Libertadores agora, hein? Tamo junto.